Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Ai, eu já gravei o vídeo. Meu Deus, tô comendo melancia. E eu ia avisar que espero que vocês gostem desse vídeo. Comigo tá tudo bem, eu esqueci de falar isso. Mas espero que vocês gostem desse vídeo. O vídeo é minha super slime. Então eu espero que vocês gostem, hein? Vídeo. Ah, como vocês preferirem chamar? Se inscreva no canal da Mariana M. Oi, gente!